Thank you.
conhece. Agora é oficial. A Itália está oficialmente derrotada. Cara, os territórios deles estavam muito espalhados. Foi isso que dificultou a queda deles. E galera, é isso aí. Terminamos mais uma série de World Conqueror 4. Contra todas as expectativas, a nação portuguesa retornou à sua terra natal e emergiu como a maior potência do mundo. Bom pessoal, eu vou parar por aqui. Espero que tenha gostado. Deixe seu like e se inscreva para mais vídeos. Valeu, falou e até a próxima.